Hoje estamos na Integral Médica, aqui no escritório da Integral QG. Hoje vamos ter uma reuniãozinha com o Cariani e com o Tomaiolo. E depois vamos fazer um treino lá na Gaviões. Eu senti que o prédio deu uma balançada. Você percebeu? Eu vim correndo achando que era um terremoto. Não era você diga chegando. Vai ter uma jamanta passando na rua aí. E aí, velho? Tranquilo? Graças a Deus, tudo certo. Tá comendo nesse calzinho? Tá na bolsa. Creatina. Se você não toma, deveria tomar. Dá uma avaliada nos estudos. Agora, tem creatina e tem Creapure. Isso aqui é Darkness. Estou preparando aqui o meu intra pós-treino. Eu gosto de 50% do treino para frente, principalmente no final do treino, tomar 10 gramas de creatina, 10 gramas de aminohard, que são os aminoácidos essenciais. Começo um trabalho de recuperação. Acabando. Tristeza quando acaba. A gente vai passar dos 10 gramas. O treino é pesado. Ah, chefe, larga isso aí, chefe. Larga isso aí. Vem com nós, que aqui é modernidade. Olha aqui. O que aconteceu aí? Olha aqui, ó. O Renato tá sempre com os truques, né? Olha o truque. Os truques. Olha esse é o segredo, então? Esse é o segredo. Pra ficar com o dorsal assim igual o seu, é isso? Não, pra ficar com o dorsal igual o dele, ó. Igual do Giga? Igual do que Giga. Eu vou fazer já. Olha esse aqui, ó. Essa pegada neutra aqui, chefe, ó. Olha esse aqui, ó. Pô, essas varinhas são animal, né, cara? Cara, sensacional, né, meu? Eu até então não conhecia pessoalmente, só de foto, de vídeo. Eu vi lá na pegada força. Pronada, caramba. Pegada supinada, pegada neutra. Olha esse pequenininho aqui. Mas essas aqui são iguais? É. Não. Não. Pegada pronada, supinada e neutra. E muda totalmente. Ó, essa daí, essa supinada. Caramba. Olha essa. Olha essa neutra. Essa é a academia do Batman que fez isso. Comprou o kit todo. Ah, academia do Batman. Os acessórios do Batman. Olha aqui que legal. Totalmente supinada. Quer ver? Puxa aqui pra você ver. Essa aqui? Isso, faz assim, ó. Puxa pra você ver. Olha o legal, velho. Caramba. Olha essa. Faz como se ela estivesse no cabo e faz a extensão dela. Isso é interessante. Olha, puxa. Olha isso. E parece que não faz força na mão, né? Não. Ela tem uma anatomia que, por mais que você coloque carga, não falta mão. Ela pendura, não falta mão. Não precisa de strap, nada. Muitas vezes você tá fazendo uma puxada, falta mão, né? É. Se você tá sem strap, você solta. É. Falta mão. Esse não. Esquece. Caramba. Vamos testar, então, né? Isso é brincadeira de pró. Vamos botar na prática. Botar na prática. Um brinquedinho novo. E aí? Já testou? Não, testei. Nós chegamos brandão, duas. Foi uma dessa daqui e uma dessa. Ah, o Brandão tá usando. É o... Ele tem? Não, ele não tem. Um aluno de um amigo emprestou para um vídeo. Dois desses. Dois só. Vamos e aonde testar é o kit todo? E aonde você achou esse vídeo? Você importei dos Estados Unidos. Ah, é outra história, É outra história. Vamos testar? Bora. Vamos lá, começar na puxada? Pode ser? Sim, ficou puxada, né? A clássica puxada do Carlão aqui, ó. Deixar o Giga fazer, que com o Giga o negócio parece que funciona mais. Não sei por quê.
Mas nele parece que tá funcionando melhor. Bom testar as novidades. Não é não? Ó, o Renato já tá acostumado, então ele já tem a manha, entendeu? Ele já sabe já se encaixar. Né? É. Vamos começar então? Você viu, né? A conversa, né? Você viu já a intimada? Vamos começar? Vamos começar? Lá embaixo. Lá embaixo. Supervaloriza, né? Tá fácil, vai. Inventou a moda, agora ele aguenta. Não é não? É o dono do brinquedo. É o dono do brinquedo? É tipo o dono da bola, né? Diga, tem humildade, tá? Põe a sua carga, não se preocupe, tá bom? Fica tranquilo. Eu respeito a hierarquia aqui, ó. Tem humildade, cara. Aqui não tem chefe, aqui é parceria de treino, né? Baixar o peso, velho. Acho que o cara baixou o peso aí, cara. O quê? Acho que o cara baixou o peso. Ah, não, não acredito. Como assim? Ele tá dando de humilde hoje? O que tá acontecendo? Tá poupando energia. Você porque ele trouxe. Vocês ainda tiram a concentração aí, né? Sempre você trouxe o brinquedo ainda. Então hoje não tem strap, então. Trocar agora. Sem strap, duas isso? Com essa. Vamos fazer duas com essa aqui agora. Mas a gente fez quantas aqui? Duas. Só? É, só duas. Não, mas tem três modelos pra testar só dessa grande. Ah, entendi. Três. Aí a gente faz. Só que vão dar seis puxadas. Seis em cada máquina, vai trocando as pegadas. Isso, vamos trocando. Tá. Ó, essa é uma pegada pronada. Uhum. Agora vamos com uma pegada neutra. Neutra. Depois a gente faz uma pegada supinada. Tá vendo? O ângulo da pegada neutra e supinada. É, não, essa é pronada ou supinada? Eu falei, tá ao contrário. Isso. Aqui. Pronada. Essa é pronada, pra baixo. A supinada é aqui. Isso. E essa é a neutra. Isso. Nossa, mas muda bem. Tá da outra. Bastante. Na largura do cara, velho. Não é possível isso, né? É muito largo. Caramba! Tá louco? Sabe aqueles boiangos? É, exatamente. Sabe aqueles toroangos? Inibição de homeostatina, né? Toroangos, ele. A homeostatina inibida. É congênito, já nasce mas assim. Mas a miostatina dele foi inibida porque ele mamou na teta da mãe dele até os 12 anos. É sério. Esse é o segredo. Caramba, mano. Umas mutações, né? Evitar puxar com o bíceps. Eu abro o cotovelo e depois fecho. Puxa esse carro. Vai, bora. Bora.
É, tem que tentar jogar o cotovelo. Eu faço pra assim fora, e eu venho aqui, ó. Eu faço isso, ó. Jogar nas costas. Eu faço isso. Exatamente. Se você fizer isso aqui, ó, lascou, eu faço isso, ó. Ela joga mais o bíceps. É. É tanto volume que você não dá pra ver a escápula dele trabalhando, né? É, não dá pra ver a escápula. Consegue ver. É uma massa absurda em cima. Olha aí, aqueles boiangos, que inibe a miostatina. Maurício, bota a foto de um boiangos. Isso. E eu quero comentário no vídeo. Mostra se é ou não é o giga. Até o pescoço, pode ser uma coisa só assim, ó. Qualquer semelhança é mera coincidência. A gente vai dar neutra, que é essa daqui. Põe o virado. A diferença. Neutra e supinado. E aí? Chefia. Renato Cariani, tiozão. Hoje. Treino de costa. Aí, ó. Moeu o dorsal pra ver se eu fico assim ali, ó. Tem um chefe bolado e forte desse jeito. A quantidade de peso que o chefe tá carregando aí. Fala aí, Giga. Leve. E aí dá pra falar que tá leve. Não, é assim, entendeu? Foda, hein, mano. Tá leve. Foi uns 4 scoops de évora pra tentar acompanhar os caras aqui. Hoje eu não durmo. Isso que o cara tá 24 horas no escritório trabalhando. Exatamente. Se der comida pra ele, ferrou, velho. Exatamente. Tá 24 horas. Cara, eu comi duas vezes hoje. Não dá comida pra ele. Só duas refeições. É que um dia eu ouvi dizer que o Giga fazia jejum intermitente. Eu ouvi dizer, mas tem uma lenda aí. Faz uma refeição de uma tigela de Nescau, Iso Hidro-X e leite. É, era o jejum interminável. Eu falei, meu, se ele é desse tamanho e não come, cara, por que eu não posso... Pelo menos tentar. O pior que tá dando certo. Tá, tô vendo. E eu que como, faço dieta certinho, ó. Quen. Tá dando certo, olha aí. Vou sair daqui. Da criança de óleo. Vou igual. Sair daqui, vou comprar minha caixa de Nescau. Já peguei meu Iso Hidro-X. Esquece. Me fudi. Achei que ia treinar com os chefes hoje, ia ser moleza. Tô vendo rabo, mano. Ele é humilde, cara. A humildade em pessoa. O Renato falou, ele vai treinar com o Brandão, ele treina com as cargas do Brandão. Que não é leve, tá? Pesado. E aí quando ele vem treinar com a gente, ele treina com as nossas cargas. É incrível o poder de adaptação dele às cargas. Incrível a humildade desse cara. Então essa aqui é a supinada, ó, pra cima, tá? Palma da mão pra cima. Gostei. Gostou? Isola bem as costas, parece que pega bem embaixo. E o movimento da remada mesmo, concentra bem miolo de costas. Muito boa. O melhor de tudo é a sensação nas mãos, que ela não exige tanto dos dedos. Então, você não precisa usar o strap, não precisa fazer muita força. Anula bem. Sabe o que eu acho dessa legal? Parece que ela tem lower back aqui embaixo. É, então, pega mais embaixo. Chama lá embaixo. E mais concêntrico, né? Mais miolo mesmo. Esse miolo. Na verdade, todas elas, né? É muito mais miolo do que dorsal, né? É. Tudo fechadinha, tudo né? Fechadinho, encaixadinho. Tá brincando, Giga? Impressão minha ou você tá brincando aí? Morro. É, tá brincando. Tô testando. Tá testando, né? Gostei. Então, realmente, a rolação pega bem embaixo. Né? Bem embaixo, hein? Tira do trapézio tudo, joga bem embaixo. É uma área difícil pra você ativar, né? Muito. Pega o K-Green, como é que ele conseguiu aquele lower back, gente?
É uma coisa... 3D o lower back do K-Green. É. Coloca aí, Maurício, uma foto de costas aí do K-Green pro pessoal entender a parte baixa, né? Seu nome? Dário. Dário, de onde você é, Dário? Sou lá do Embu, Boas Artes. Treinando aqui na Academia Gaviões, tá, pessoal? Da 13 de maio, uma ótima academia pra você fazer um bom treino. Vem Embu das Artes, fardado de Darkness. Sem querer, encontrei o mestre aí, bem na hora que eu tava tomando évorazinha lá na, no vestiário. Tomando évora de pré-treino, vestido de Darkness. Arrebentando, graças ao mestre Renato aí, ó. E a família da Darkness, pesado, a Integral aí. Aí. Tamo junto, hein? Bora. Humildade. Quer fazer com a mesma carga nossa. Nossa, não, de vocês? Não, não. Sou parceiro. Ah. Sou parceiro pra tudo, acompanho. Estão atrapalhando o treino dele, cara. O Carlão é forte de costas. Na próxima, pô, na neutra, isso, na pegada neutra. Na pegada neutra você zera. Né? Não, não, na pegada neutra você zera. Zero. Zero. Carlão zera essa máquina. Você vê. Ele vai ficar super assustado. Olha a cara dele já assustado. Não, eu tô treinando leve. Tá treinando leve porque tá treinando com a gente, né? Olha isso, ainda fala que tá treinando leve. Agora humilhou mesmo. Se fosse o Thiago Lins, aí você tá fugindo. Thiago Lins também é ali, meu. E aí ele não é humildade, não. Não, ele não é humildade. Ele vai na carga dele, ele se vira. Fique lá montando e desmontando o peso. Então partimos da pegada supinada, que estava para cima, agora para pronada. Ó, palma da mão para baixo, pronação. Tá? Então a mesma remada, só que uma pegada pronada agora. Vamos experimentar. A tendência pela pegada é entrar menos bíceps. Porque agora, como eu estou pronado, né? Não estou supinado, o bíceps não tem muita vantagem de trabalho. Aqui o bíceps tem mais vantagem de trabalho. Repara o que acontece com o tendão do bíceps, ó. Ele alonga, né? Olha a diferença, ele encurta e aqui ele alonga, ó, o bíceps. Então na pegada pronada, a tendência é anular mais o bíceps. Vamos ver. Exatamente, joga lá nas costas. E agora não tão baixo. Pega bem o miolo. Muito legal, boa, né? Muito boa. Ela já subiu, né? Já subiu mais. Mas ela pega uns lugares. E anulou mais o bíceps agora. E ela é danada, ela pega uns lugares difícil de você mexer. Diferente. Diferente. Bem diferente. Não, e o fato de você poder variar disso aqui, ó, já é uma vantagem muito grande, né? A gente tem três variações. Uma mudança simples de giro de punho muda muita coisa na história. Muda muito. Encurta amplitude, aumenta amplitude, muda o ponto de tensão máxima no músculo, ou mais próximo da inserção, ou mais próximo da origem, ou no ventre muscular. Essa variação, para um cara super treinado como o Giga, por exemplo, faz total diferença. Para quem não tem um nível tão alto de desenvolvimento, de treinamento... O básico funciona. Funciona. Vai sentir do mesmo jeito. Agora, para ele, variações já vai provocar um estímulo diferente. Aí já é no detalhe. No detalhe. Para ele, o detalhe faz a diferença. Para ele só, entendeu? Para ele, não. Não, pra ele mim. É muito pequenininho. É. Eu tento, né? Eu vou copiando para ver se dá certo. Competição para cá, você subiu quantos quilos? Nada. Nada? Não, não, da competição? É. Eu... Do Brandão pra cá. Antes da desidratação, eu tava com 98. É. Agora eu tô com 100. 2 quilos? Mas tá muito maior, cara. Ah, mas tá, subiu no palco com quanto? Ah, subi no palco com uns 95. Mas, né? 100 agora. A impressão é que você tá muito... 100 quilos. Pesei no dia 93. Aí no outro dia, uns 2 quilinhos vem. Mas parece que você tá com mais de 100 quilos. Não. Não? Se eu descansar, se eu dormir, fico melhor.
10h30 da noite. Depois do dia de hoje. Desde a 1h da tarde em reunião, na integral. Duas refeições. A gente gosta disso aqui, viu, gente? Mas gosta, não adianta. Tem que gostar muito. Tem que gostar, né? Tem que gostar. Tem que gostar muito. Tem que gostar. Eu tenho comigo que você ainda tá brincando com esses pesos. Ah, você tem dúvida? Não, para. Tô não, tô. Ah, também. A gente tá percebendo. Carbo alto, comendo muffin. É, quantos muffins? Ô, Rafa, você, por favor, para de ficar mandando todo mundo comer muffin. Porque não tem muffin mais pro meu filho de 6 anos no mercado. Porque esses jamanta agora comem muffin. Como chamava o muffin dele? Bebezinho? Bebezinho. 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 E ó, não adianta vocês irem no mercado comprar o bebezinho, porque não é o segredo dele, tá? O segredo dele é água com gás, Nescau com whey e mamar na teta da mãe até os 12 anos. Então agora a gente vai trocar a pegada e vamos para uma pegada neutra. Aqui, ó. Neutra, tá? Nem pronado, nem supinado. Neutro. Vamos testar. Mostra a carga, Maurício. O que você fez aí? Você zerou já? Já. Olha, por conta dele, tá? Eu nem mexi. Olha a situação que ele me coloca. Tem que fazer, né? Tem jeito. Pessoal, Carlão, é da hora ter um chefe que curte o bagulho. Vocês me motivam, né, cara? Com um time desse, imagina a responsa. O cara chama pra treinar ainda, velho. Aí eu tenho que correr atrás, né? Bora, Giga. É um dos poucos lugares que realmente valorizam o bagulho. É. Mas aí é o seguinte, né? Você estuda a raiz da marca. A raiz da marca, né, velho? Vê a quantidade de atleta das antigas que já foi patrocinado pela marca. É bom que o negócio já vem de cima, né? Já vem de cima, né, velho? As decisões vêm de cima, né? Graças a Deus, cara. Sabe de tudo o que a gente passa. É a cultura, né, da empresa. Isso é legal. É a cultura. Você vê Bispo, Edson Prado e tantos outros que passaram. Fábio Caverna. Grandes atletas. Zerou ou não? Tem que zerar, né? Ah, tá fácil. Tem que zerar. Não, fácil não tá. Mas se for fácil, também não serve. A gente aumenta. Aí a gente aumenta. Pessoal, finalizamos as puxadas. Foram 6 séries de puxadas e 6 séries de remadas. Então só aí foram 12 séries de exercícios para as costas. Usando as pegadas e as variações diferentes que o Renato trouxe dos Estados Unidos. Agora a gente vai trocar, agora nós vamos para as máquinas, vamos fazer uma outra remada aqui na alavanca. E no final do treino a gente volta com vocês para dizer a nossa impressão, o que a gente achou dessas pegadas aí. Se vale a pena, se não vale, se eu investir bem ou se eu vou pedir meu dinheiro de volta. Se eu vou devolver tudo. Acabou. Pessoal, treino finalizado, nós fizemos 6 puxadas, 6 remadas, finalizamos aqui com uma máquina articulada com anilha. Carlão, o seu parecer sobre os puxadores que eu trouxe dos Estados Unidos? Puxadores gringos, vamos lá. Cara, gostei, principalmente pela variação que ele oferece, a mudança de ângulo durante o treino. Eu acho que isso também é um estímulo a mais para quem está muito na rotina, treinando igual, com as mesmas puxadas, as mesmas pegadas. Eu acho que para quem é iniciante ou para quem é intermediário, isso não vai fazer muita diferença. Mas um atleta avançado assim, ó, como o nosso monstro aqui, como os nossos
atletas do time, com certeza ele vai ter uma pegada diferente, um ângulo diferente, vai trabalhar uma porção do músculo que ele não está acostumado a trabalhar, e isso vai ser positivo. Eu gostei. Pela variação, pela novidade, eu achei bacana, eu compraria e eu teria na minha bolsa. Você mandou Giga. Bem. Giga, e aí? Bom, tudo isso que o Carlão falou, também aprovei, e mais ainda pela... você não perde a pegada. Você não precisa fazer força com o antebraço e com os dedos para segurar a pegada. Então você consegue manter o ritmo do treino sem perder força de pegada. Ele te ajuda, né, a segurar. Ele ajuda a segurar. Você não tem que forçar os dedos ou a mão. Ele te dá uma posição que você... Muitas vezes você tem ainda força para puxar ou para remar, mas acaba a força nas mãos. Isso, exatamente. E às vezes o strap ajuda, mas às vezes você não tem o strap. Exatamente. Essa pegada eu gostei bastante, que ela ajuda muito. Nessa questão de você não precisar fazer força com a pegada. Gastei o dinheiro correto então? Mandou bem, eu tô acostumado a treinar com strap, eu gosto de treinar com strap. Mas hoje eu não senti falta, porque é exatamente o que o Giga falou, essa pegada ela não faz força no punho e você não precisa usar o strap, dá pra treinar de boa. Sentiu todos os músculos das costas? Sim, trabalhou muito bem. Eu ainda não tiraria a puxada aberta, porque eu acho que essas puxadas todas aí não tem uma amplitude muito grande, então você faz uma pegada muito fechada, todos os movimentos ficam muito próximos a uma remada, mesmo as puxadas, aí acaba trabalhando muito o bíceps, então eu ainda manteria no meu treino uma puxada alta com uma pegada aberta. Boa, aí essa dica. Pessoal, gostou do vídeo? Deixa um like, um comentário, curte, porque a integral é feita pra quem? Pra vocês!